waving at the springtime and it's home. Drum, cleaning all the mud above my bike. It shines, it shines, it shines, flipping all my coins into... Senhoras e senhores, boa tarde. Em nome da Goia, equipe dos comandantes de bordo Leonardo, apresentam as boas-vindas a bordo do Boeing 737-800.
para o voo 709 com destino a São Paulo, aeroporto de Guarulhos, em parceria com a Delta Express e KLM. Nosso tempo de voo será de 45 minutos. Meu nome é Leite Paulo, chefe de cabine deste voo. Pedimos desculpas pelo atraso em nossa partida. Falhei a vontade desta tripulação. Não deve ter um país de tanto movimento com certa economia. Leonardo, welcome aboard, Boeing 7800. Flight number 7309, bound for São Paulo, Guarulhos, in partnership with Delta, Air France, and KLM. Our flight time will be 45 minutes. My name is Aline Tipaldi, cabin chief of this flight. Please do include the English official to the safety demonstration presented only in Portuguese. Enquanto nos preparamos para a decolagem, retorne ao encosto de sua poltrona para a posição vertical, mantendo sua mesa fechada e travada.
Sending us a string.